domingo. Valendo! Duas escolas numa batalha eletrizante em busca do grande prêmio. Passa ou repassa? E aí, David Brasil? O que afunda e não afunda? E ainda, Christian Chaves, Anaí, Dulce Maria e Maitê Perrone. Você vai saber tudo sobre o fenômeno Rebelde. Celso Portioli comanda Domingo Legal ao vivo, a partir das 11 da manhã, no SBT.